E aí Altamir, beleza? Beleza! Tudo legal? Tudo legal! O que que o nosso público vai ver hoje, Altamir? Nosso vaso de azulzinha! Como estão os nossos vasos de azulzinha? Como é que vai ser a metodologia, Altamir? O senhor faz as perguntas e eu respondo! Eu vou fazer as perguntas de acordo com as dúvidas que o nosso público tem e deixa aqui no nosso canal no YouTube e nas nossas outras mídias sociais no Facebook, no Instagram, no blog do Jardineiro Amador perguntam pelo WhatsApp e também mandam e-mails. E a primeira pergunta é, Altamir, quais são os materiais que nós vamos usar hoje para mostrar como é que se cuida da nossa azulzinha? Primeiro, a tesourinha, né? Vamos usar uma tesoura. É uma tesoura. Certa. Tesoura de inox, bem legal. Sim. E o... um saquinho de terra, né? Um saquinho de terra. Um substrato vida do jardineiro amador, isso que mais o, aí o, o enraizador, né? nós Vamos fazer a muda, né? O enraizador concentrado que nós vamos fazer muda, Sim. beleza. Depois o, o enxofre, o enxofre, porque ela vai, ela é, ela pega pulgão, é isso, Sim, isso aí, beleza. Aí o substrato vida que é o que tem ali dentro, certo, dentro do saquinho, isso. que é para fazer muda, pra né? Fazer muda, muito legal. Isso. Hum. E depois no final nós vamos adubar, né? Certo. Que é o, é o bocache, né? O bocache milagroso, que é um, um adubo potente. Isso. O que mais? É o nosso 6 em 1, né? E os equipamentos? Isso. O que, que tem Eu... de equipamento? Vou... Aí. Para p... passar o, o, o enxofre, né? O pulverizador. O... Isso. Certo. O jardineiro amador. E o. Para regar também, né? O regador. E o regador. Então tá todo o equipamento que a gente vai usar, Sim. tá aí. Sim, tá tudo aqui. Posso começar a fazer as perguntas, Altamir? Posso perguntar. Hoje tem muita pergunta, tá? Sim. Altamir, a azulzinha é uma forração que dá para plantar em canteiro e em vaso? Também. Dá para botar no, no canteiro e no vaso, né? Certo. No vaso a gente tem ela aqui que ela tá, foi plantada, ela deu um, deu um, deu um pulgão nela, né? Certo. Quantos anos ela já está nesse vaso aí, Altamir? Cinco anos. Cinco anos. É. E tem algum cuidado com, com ela durante o ano? Sim, aí a gente troca a terra, né? Certo. Duas vezes por ano. Aí aduba, né? Tudo certinho. Certo. E o que vai caindo de, de folha, a gente vai batendo, vai, ter, vai caindo as folhinhas secas. Certo. E a, e a gente tem que tirar essas que estão secas de dentro, né? Que ela morre, né? Então é importante manter a limpeza Isso. da planta. Isso, a limpeza uhum. toda, né? Como é que você faz para ela limpar? Assim, ó. Bate, ó. Uhum. ó cai oh. tudo, ó. aí, ó certo e aí com a nossa tesourinha né aqui. aí a gente corta esse galinho fora aqui seco certo. né ó. deixa eu mostrar para o pessoal como é que anda que tá ó aí. Uhum. ó corta uhum. aqui ó vai tirando ela assim ó uhum. ó esse seco de baixo vai sair né certo ó é importante fazer essa limpeza eu também é eu faço toda a vida né certo ó vou tirando esse seco aqui uhum. vai tirando e ela vai ficando só o verdinho, né? Certo. E depois só bater que ela cai as folhinhas seca dela, né? Você falou que essa aí pegou pulgão. Vamos, vamos falar depois desse pulgão. Sim. E, e aí ela sofreu muito, é? Né? Sofreu bastante. É difícil ela pegar pulgão? Não, é muito difícil pegar. Quando a macho quando pega tem que cuidar, né? Porque senão tem ele acaba com tudo, né? E ela tá cinco anos nesse vaso. Esse vaso tem algum cuidado especial? Sim, tem o filtro, né? Feltro? Isso E Sim. a nossa terra adubada, né? Isso, Terra terminada. É um vaso de, de, de concreto, né? De concreto, é. Certo. De concreto. De parede. E me diz uma coisa: aquela planta aqui da esquerda, que você tá, que as pessoas estão vendo aqui, que você está mexendo agora, Sim. essa aí sofreu mais que o pulgão? Sim, sofreu, né? Sofreu, eu uh, agora acabei com ele, né? Ó. Certo. Não tem mais nada, tá toda dedinha. Certo. Essa aqui foi o que nós arranquemos dali, né? Certo. Que eu fiz uma muda também, né? E você disse para mim que fez uma poda radical nessa Sim. aqui? Podei ela toda, né? Certo. Ó, tá aqui o... Ó, aqui fora aqui onde eu podei ela, ela uhum. brotou toda, ó. Uhum. ó. Ainda tem galho seco aqui, né? Mas ela brotou todinha, uhum. E aí, para reforçar o vaso, você fez uma muda. Sim. Tá Agora nós vamos falar um pouquinho da, da, da planta também, se tu me ajudar. Uh, a azulzinha, ela floresce o ano inteiro? O ano todinho. Todinho? Todinho. Está toda a vida florida assim, né? Tem época para plantar? Não. Qualquer época pode plantar ela. Ela nasce de semente? Sim. Tá nós, nós, você plantou essa de não, semente? Não, essa aí foi de estaquia, né? Estaquia. Isso. Tem duas formas você estava tá me dizendo. Sim. Esta aqui e a divisão de touceira Isso aí. Poxa, que legal! E me diz uma coisa, por que que essa aqui tá mais verde, e mais florida, do que aquela ali que tá menos verde e menos florida? Essa aqui porque foi pegado o pulgão, né? Nós uhum. tratamos ela, né? Certo. Foi tirado de lá, Onde ela tá, o pulgão tinha pegado mais nela e botemos ela ali, né? Ah, então eu vou explicar bem se eu entendi. Essa aqui é essa planta. Pegou o pulgão, você podou e ela rebrotou. Sim, isso. E para completar o vaso, você fez uma divisão de dessa daqui. Essa aqui. Tirei daqui, e botou, né? tirou ali do cantinho. Isso. E sim. achando que aquela lá ia morrer, botou para lá. Botei para lá. Ah, que legal. E ela pegou, né? Certo. Ela tá vindo fraquinha, mas ó, uhum. já tá enverdecendo a folhinha. Daqui. Vai ficar, vai ficar igual a outra. Vai ficar igual a outra. Uhum. Me diz uma coisa, Otamir. Essa planta ainda vai crescer? Sim, ela dá um véu um até embaixo assim, né? Ela faz um coração sim, quase, sim. né? Ela fecha o vaso todo, né? Fecha o tem vaso. Até aqui embaixo tudo. Certo. Fica é muito bonita. Fica muito bonita. E ela pode ser plantada como forração? Pode ser como forração também, né? Agora eu vou perguntar para ti, Altamir, como é que é o sol? A azulzinha gosta de sol ou de sombra? Não, bastante sol. Muito sol? Muito sol. E como é que é a rega dela, Altamir? A rega, que nem no vaso, tem que ser menos três vezes por semana, né? Três vezes por semana. E sim. rega muito? Tem, tem que ser molhar bastante ela aqui, né? Rega no bastante. Vaso. Isso. Quanto é que você bota para um vaso desse aí, mais ou ah, menos, uns Otamir? Três copos de água. Três copos de água isso. de 300 ml. Isso. E como é que faz a muda de azulzinha? Você falou que semente dá para fazer, mas você isso. não faz. Isso. Você não. faz por estaquia ou por divisão de touceira? Sim. É isso? Vamos mostrar para a turma como é que faz por estaquia primeiro, eu Otamir? Vamos fazer por estaquia. Certo. Ó, eu pego uma muda, né? Aqui nem tem uma. Uma muda bonita assim, ó. Certo. Eu, po, eu corto ela aqui. Uhum. Ó, Enviasado, né? Certo. Ontem tem os ganchinhos tudo aqui, ó. Até um desses aqui já pega, né? Certo. Aí eu boto no copo com um enraizador, né? Uhum. Posso botar até todo assim, ó. Certo. Bota aqui com o enraizador. Ah, você bota com o enraizador aí dentro Sim. desse copo. Deixa aqui, né? Uns dois dias, né? Certo. Com esse certo. enraizador aí. Esse enraizador uhum. concentrado, né? Quanto é que você bota de enraizador naquele copo lá? Uma tampinha dessa. Uma tampinha? Sim, sim. E deixa por quantos dias, você falou? Um, dois dias, pode deixar. Dois dias. Dois ou três dias, né? Até certo. Aí depois nós transferimos ela pro saquinho, né? Vamos fazer de conta que já está dois dias ali. Daí sim. você pega ela Isso. e traz pro saquinho. Sim, aí vem aqui. Hum. Ó, tá com o nosso substrato vida, né? Certo. Aí enterra aqui. Hum. Dá uma apertadinha, né? Para ela. Certo. Aguentar bem. E deixo crescer na sombra Na sombra? Na sombra Em quanto tempo ela enraiza, Altamir? quantos Não, meses? um mês já está tá enraizadinha Já pode plantar? Já pode plantar no vaso ou no, na forração, né? Então muito fácil de fazer a mudinha é, muito por isso aqui Muito fácil né? E por divisão de touceira, é como você fez ali Vamos mostrar para a turma como foi? Tá que nem Você pegou ali um cantinho É, um cantinho aqui Tá. ó e tirou não vai tirar agora não, né não não vou tirar só vou mostrar ó que, que nem aqui ó abre ela né certo aí bota a palhinha ali arranca uma toiceira que foi essa toiceirinha aqui que você foi, tirou foi aqui foi essa toiceirinha que eu botei aqui e só passou de um lado pro outro sim poxa que legal Altamira. e ela vem bem né vem bem É, aí uhum. com toiceira pode já botar no vaso que ela e como é que você sabe quando tem que molhar ela dá uma murchadinha né Otávio ó que nem agora ela tá meia murchinha né certo ó essa aqui eu já molhei de manhã ó. certo para mostrar a diferença Isso, pra mostrar a diferença eu molhei ela de manhã ela tá viçosa, né tá bem certo. não tá murcha que nem a outra né deixa eu pegar de outro ângulo aqui eu também fazendo um favor poxa que legal que ele foi bem didático para nós o Otamir é uma pessoa fantástica gente então ele molhou uma para mostrar como ela reage rápido Sim. e a outra vocês podem observar que ela já está Começando a ficar um pouquinho murcha, né? Isso é. E aí agora molhou, em quanto tempo ela reage? Ah não, é rápido, né? Daqui a pouco ela já tá igual a essa aqui. Uma hora, duas horas? Isso. Essa aqui eu molhei de manhã, quando eu cheguei às 7 horas, certo. ela já estava tá, já igual a essa, né? Certo. Aí eu molhei, ó, já. Que legal. Já uma verdinha, né? E essa aqui tá meio murchinha, mas daqui a pouco ela já melhora. Altamir, me diz uma coisa, e agora você vai fazer adubação? Sim, agora nós vamos fazer adubação. Né? De quanto em quanto tempo você faz adubação da Azulzinha? 45 dias, né? Cada 45 dias. Sim. Vocês precisam ver que ele tem uma planilha de cuidado com as plantas, que ele anota tudo. É, obrigado, Pla senão o cara esquece, né? É ele, é, ele é. Gente, ele é super organizado, ele tem uma planilhazinha, que ele anota as coisas, deixa tudo anotadinho dentro de um plástico. E aí ele sabe quando adubou, quando não adubou Poxa, é muito legal isso, né Altamira? É, Tem que ser, né? É, e ele me ensina muito Ensina para nós todos, né? E que adubo você vai usar aí, Altamira? Aqui eu vou usar o nosso 6 e 1, né? Certo Bom. O substrato fertilizante 6 e 1 Que serve para todos os tipos de plantas Que dão flores e frutos Então, ele serve para azulzinha Para rosa para hortência, para gerânio, serve para para jasmim, para alfinete, serve para violeta, para orquídea, para tudo quanto é tipo de flor e pra, fruta. Pra tudo isso. Fruta também, né? É fruta também. Pitanga, goiaba, figo, Sim. jabuticaba, tudo que dá fruta, o seis, um, seis em um é um poderoso adubo, né? E quanto você bota num vaso desse aí, também? Esse aqui eu boto três colheres. Três colheres? É, eu boto um aqui assim, outro no lado e um na beirada lá, né? Cheia ou curtinha? Não, assim, ó. Uhum. Ó. Tá. Vai assim. A cada 45 dias? Isso. Aí eu faço um, um buraquinho, né? Certo. Uhum. E uma colherzinha? Isso. Uma colherzinha desse. É uma colherzinha de sobremesa, Esse né? Não faz... é de sopa, pessoal, tá? tá? Ó, aí passa outra lá. É. é uma colher de sobremesa, colherzinha média. Aí eu venho Ali cá aí. do outro ladinho, né? Uhum. Peraí, deixa eu dar uma passada aqui. Ó, passou outro buraquinho aqui. Se tu puder fazer o favor, tirar isso ah, um aqui só pra gente mostrar. Ó. Pronto. Tá adubado? Aí, tá adubado. Aí. Não, mas aí falta o. o bokashi. Ah, falta o bokashi. Uhum. Aí, ó. O bokashi é um composto japonês, é um adubo natural, um composto japonês orgânico que tem mais de 10 gêneros e 80 espécies de microorganismos que ele repõe todos os nutrientes que as plantas precisam. Né? E ele é uma fórmula muito boa para usar em todos os tipos de planta, né? O bocache serve para flor, fruta, planta verde, para cactos e suculentas? Todos, todos. todos para tudo. Tudo quanto é planta vai o bocache, né? Certo. E você vai botar também que Sim. quantidade? Mesma coisa, duas Mesma... colheres. Esse aqui, né? Esse aqui é mais forte, né? Esse é mais forte. É. Esse você vai botar menos, então. É, vou botar duas colheres. No mesmo, pode botar junto com o 6 em 1, né? Certo. O pessoal reclama que o seis em um e o bocache é que eles têm cheiro forte também. Sim, por isso que eu faço o buraquinho e tampo. Certo. E aí na tampando ele embolora lá dentro, né? E aí ele... dá o nutriente do bocacho lá, lá dentro da terra. Né? E é natural embolorar? É natural embolorar. Então o pessoal que perguntou para nós se o bocacho embolorou se está estragado não está estragado. Não, ele, ele é assim mesmo. É. É o, o embolor dele que dá o nutriente na terra. Né? Então tem que embolorar. Tem que embolorar. Assim como o direito do anzol é torto, Sim. né? Se não tiver torto, não está direito. O bocashi precisa embolorar. Sim. Né? Aí eu vou botar aqui. Uhum. Eu boto lá do outro lado. E tampo ele também, né? Certo. Ó. E quanto tempo depois de aberto o bocashi e o 6 e 1 aguentam, uh, uh, também? Dois anos. Dois anos. Dois anos. Poxa, que legal. E agora o que você que vai fazer? Aí eu vou dar uma molhadinha, né? Uhum. Ó. Agora eu vou molhar. Agora, daqui a pouco ela vai estar tá verde também. Certo. Sempre que depo, depois de adubar, Sim. é legal molhar. Isso. Então. Aí, aqui também. Muito bom. E, também e quando pega pulgão? Aí fica. Como é que você sabe que pegou pulgão? É, ele dá umas manchinhas brancas nele, né? Certo. Ó. Aqui, aqui é a raiz, ó, ó né? aqui é a raizinha dele, certo. se podar ele, já botar, ele já, já brota, né? Certo. Mas aí dá uns pulgão no ladinho, assim, dá um... É semana, branco, né? há três, quatro semanas atrás, a gente podia ver que tinha tudo umas pintinhas brancas, sim, assim, isso sim. é o pulgão, né? Aí é o pulgão. Tem o pulgão preto e o pulgão branco, é isso né? Isso aí. Deixa aí que que, aí o que, que você faz? Aí eu uso... o. Pulver o enxofre bota o enxofre aqui dentro, né? Quanto que você bota de enxofre aí dentro também? Uma, uma tampinha também. Uma tampinha. É. Uhum. Certo. Tem um litro de água, né? Ele já vem pronto? Já vem pronto. Uhum. É só que tem que mexer bem, eu esqueci. Ah, tem que mexer bem. Esse já veio com gel, né? Essa nova remessa já veio com gel, então quase não precisa mexer, mas sempre Sim. é bom. É, eu sempre mexo, né? Ah. Ó bota uma tampinha, uma tampinha e dá um banho. Dá um banho nela. Hein? Quantas vezes por mês você faz isso preventivamente? Duas vezes por mês. E quando tá e quando tá atacado por pulgão, quantas vezes por semana? Uma vez por semana. Então quando, preventivamente duas vezes por mês. Isso. E quando tá com ataque uma vez por semana. Sim. Bota o biquinho bem fino aí, ó. Ó. E dá um banho nela toda, né? Você estava falando que é sempre bom fazer o que antes? Mexer, né? Não, mas antes de aplicar. Você estava me dizendo que tem plantas que têm alergia, ah, né? Ah, sim. Tem, a, tem que, antes de botar o ou o, o enxofre. Certo. Ou que nem o óleo de nem, tem que pegar, passar um pouquinho numa planta aqui para ver se ela não. Certo. Reage o quanto vem o. Negativamente. Isso. Porque tem gente que tem alergia a glúten, tem gente sim. que tem alergia. A, a lactose. Isso aí é. Tem gente que tem alergia picada de mosquito e também tem plantas que tem alergia, você estava tá me dizendo? Tem, tem alergia sobre o óleo de nec, né? o, o, o enxofre, né? Certo. Aí tem que ver toda a vida, cuidar. Tirar um pedaço, um pouquinho fora certo. e passar nela, né? Então sempre fazer um teste um dia antes. Sim. Essa aí não, não tem problema não, também? Essa aqui ela não faz mal. Tá. Você já fez o teste? Isso, essa daqui eu já tinha passado, né? Uhum. Então preventivamente você passa o enxofre aí De, de 15 em 15 dias E para curar uma vez por semana Sim Poxa Altamira, aprendemos um monte hoje sobre a azulzinha Uma linda forração Sim, é Que também pode ser plantada em vasos, né? Sim Eu quero te agradecer muito Te parabenizar pelos vasos que estão muito bonitos Bonito. E quem quiser comprar os produtos do Jardineiro Amador Encontra onde, Altamira? Pode entrar no nosso site, né? No nosso site www.jardineiroamador.com.br E tem no nosso WhatsApp também, né? Ah, agora tem o WhatsApp Sim. Eu me esqueci do WhatsApp É 479-9652-0019 Pode comprar pelo WhatsApp Sim. E o blog do Jardineiro Amador Que fica no nosso site Tem muitas informações sobre horta, pomar e jardim Isso aí Altamir, muito obrigado. Parabéns pelas obrigado. tuas plantinhas, que estão lindas. E eu quero agradecer todo mundo pela audiência. Quem puder, tiver dúvidas, deixe nos comentários. E também deixe um alô para o Altamir. Apertar o sininho lá também, né? Apertar o sininho, deixe um alô para o Altamir agradecendo o trabalho dele. Valeu, pessoal. Parabéns, Altamir. Deus te abençoe. Obrigado. Valeu, pessoal.